Olá, construí. Sim, construí. Quais? As coisas das ordens? Estou pronto. Estou pronto. Olá, coletar. Sim, sim, coletar. Olá, construir. Sim, coleta. Qual? Coleta. Coleta. Olá, construir. Quais? As cortar madeira. Sim. Coleta. Sim. Construir. Cortar madeira. Olá. Construir. Cortar madeira. Estou pronto. Estou coleta. Sim. Quais? Cortar madeira. Coletar. Olá. Coletar. Estou pronto. Olá. Coleta. Olá. Estou pronto. Entendi. Sim, farei, Luei. Quais? Caçar. Quais? Ir-me-é. Sim, farei, Luei. Ir-me-é. Sim, construir. Olá. Olá. Caçar. Estou pronto. Caçar. Quais? Construir. Sim. Caçar. Estou pronto. Ir-me-é. Coletar. Entendi. Farei. Farei, Luei. Coletar. Sim. Olá. Coletar. Quais? Coletar. Estou pronto. Caçar. Farei, Luei. Construir. Construir. Sim. Construir. Caçar. Estou pronto. Coletar. Caçar. Olá. Construir. Caçar. Estou pronto. Quais? Caçar. Ir-me-ei. Sim. Sim. Construir. Olá. Caçar. Estou pronto. Farei, Luei. Caçar. Olá. Construir. Quais?
Quais as vossas sim, sim. ordens? Caçar. Estou pronto. Olá. Sim, construir. Estou pronto. Caçar. Quais as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Sim. Olá. Construir. Estou caçar. Pronto. Sim. Sim, entendido. Caçar. Sim, caçar. Estou pronto. Olá. Ir-me-ei. Sim. Caçar. Sim, caçar. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Caçar. Quais caçar. Mineral. Quais as caçar. Vossas ordens? Sim. Estou pronto. Olá. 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 Sim. Quais? Estou pronto. Coletar. Olá. Coletar. Sim. Construir. Estou ir pronto. Ir-me-ei. Minerar. Minerar. Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Quais? As sim. Vossas ordens. Coletar. Olá. Entendido. Sim. Minerar. Sim. Minerar. Estou pronto. Minerar. Quais? Minerar. Olá. Olá. Minerar. Quais? Minerar. Sim. Olá. Quais? Minerar. Estou pronto. Sim. Quais? Farei as vossas ordens. Coletar. Olá. Estou pronto. Cortar madeira. Estou pronto. Sim. Olá. Cortar madeira. Quais? Cortar madeira. Sim. Cortar madeira. Olá, cortar madeira. Olá, entendido. Cortar madeira. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Sim. Ir-me-ei. Minerar. Olá. Minerar. Minerar. Entendi. Farei cortar madeira. Minerar. Quais as minerar. Vossas minerar. Ordens? Sim. Minerar. Cortar madeira. Quais cortar as vossas madeira. Minerar. Estou entendido. Pronto. Cortar madeira. Sim. Cortar madeira. Olá. Construir. Estou pronto. Minerar. Olá. Estou pronto. Construir. Construir. Entendido. Minerar. Sim. Estou pronto. Thank you.
Quais as vossas ordens? Construir. Quais minerar? As vossas ordens? Sim. Minerar. Estou pronto. Minerar. Minerar. Sim. Construir. Quais construir as vossas ordens? Olá. Construir, melhorar. Sim. Construir. Construir. Observar. Avançar. Estou pronto. Olá. Farei o way. Construir. Sim. Atacar. Auxílio. Entendido. Quais são? Farei o way. Entendido. As armas. Ao seu dispor. Sim. Firme. Farei o way. Correto. Quais são? Atacar. As armas. Avançar. As armas. Sim. Farei o way. Atacar. Ao seu dispor. Avançar. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Correto. Firme. Sim, farei. Sim, farei. Ao seu dispor. Correto. Correto. Sim. Sim, farei. Quais sim, são farei. Ordens. Sim, correto. Ir-me. Sim. Sim, as armas. Quais são? Sim, atacar! Farei o way. Entendi! Farei o way. Sim! Puri, farei o way. Sim! Avançar! Sim, deixo farei o way. Quais? Construir as ordens? Estou pronto. Construir. Olá! Construir. Construir. Olá! Quais são as o seu ordem? Correto, correto. Farei o way. Correto. Sim. E quais são as o farei. Sim. Estou pronto. Ao seu dispor. Farei. Sim. Sim. Quais são as ordens? Por vir. Sim. Ao seu dispor. As armas. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Sim. Quais são as ordens? Farei, Lué. Sim, avançar. Sim, sim, farei. Correto, farei. Ao correto. Ao seu dispor. Sim, entendido. Sim.
Sim, entendido. Construir. Olá. Olá. Construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Minerar. Minerar. Estou pronto. Construir. Estou pronto. É. Quais as vossas ordens? Construir. Para que faça sentido. Avançar. Olá. Olá. Entendi. Sim. Mineral. Sim. Sim. Farei entender. Construir. Quais as vossas ordens? Olá. Construir. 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 Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Farei entendido. Farei o quê? Quais são? Farei o quê? Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Sim, construir. Sim, entendido. Farei o quê? Estou pronto. Construir. Quais as vossas construir. Ordens? Sim. Quais farei entendido. Sim. Quais são as ordens? Correto. Ir-me. Sim, farei. Correto. Ir-me. Estou pronto. Farei. Ir-me. Ei. Quais as construir por ti? Sim, sim, sim. Farei-lo. Por ti? Sim, ao seu resto. Quais são? Farei-lo. Sim, correto. Por ti? Farei-lo. Ao seu despido. Sim. Sim. Quais são? Correto. Farei-lo. Ao seu despido. Sim. Quais são as ordens? Ir-me. Ao seu despido. Incendido. Olá. Construir. Quais? Entendido. Olá. Quais as vossas ordens? Construir, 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 construir. Sim. Sim. Farei entendido. Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Quais são as vossas ordens? Oh, farei o quê? Entendi. Farei o quê? Sim. Farei o quê? Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Quais as vossas construir. Ordens? Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Quais são as vossas ordens? Sim. Farei. Entendido. Ao seu dispor. Quais são as vossas entendido. Ordens? Olá. Construir. Sim, farei do way. Sim, correto. Estou pronto. Construir. Sim, minerar. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Sim, estou pronto. Sim. Construir. Sim. Quais são os ordens? Farei o quê? Sim. Sim. Ao seu dispor. Por ti. Sim. Farei o quê? Entendi. Farei o quê? Entendi. Quais são os ordens? Ao seu dispor. Sim. Farei o quê? Avançar. Por ti. Farei o quê? Sim. Farei o quê? Correto. Correto.
farei. Quais são as armas? Vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Estou pronto. Construir. Farei, correto. Quais as Estou vossas pronto. Ordens? Construir. Construir. Olá. Construir. Por Deus. Correto. Ir. Sim. Farei. Sim. Seu bispo. Ir. Por Deus. Farei. Baixar. Correto. Seu bispo. Sim, avançar, avançar. Sim, avançar. Sim, atacar, atacar.
Incendiar. Subvestir. Sim. Atacar. Farei doer. As armas. Quais são as ordens? Farei, farei. Sim. Por vir, farei. Avançar. Quais são as ordens? Sim. Sim. Entendidos. Atacar. As armas. Avançar. Sim. Quais são? Farei. Ao seu destino. Sim. Farei. Farei. Entendido. Quais as vossas ordens? Quais as ordens? Construir. Estou pronto. Construir. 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 Ao seu destino. Construir. Farei. Atacar! As armas! Quais são? Avançar! Sim! Sim, entendi. Coleta, coleta, construir. Sim! As armas! Quais são? Parem, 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 parem. Avançar! Sim. Atacar! Sim! Avançar! Quais são? As armas! Ao seu dispor. Atacar! Quais são? Avançar! Atacar! Sim! As armas! Estou pronto! Entendido! Construir por Deus. Quais são as ordens? Sim. Ao seu dispor. Entendi. Parei no ué. Avançar. Sim. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Sim. Correto. Seu dispor. Por Deus. Sim, sim. Sim. Ao sim. Seu sim. Farei. Quais são as ordens? Por Deus. Sim. Farei. Farei. Sim. Sim. Quais são as ordens?